Operação também no litoral norte. Foram presos suspeitos de integrar um grupo criminoso responsável por tentativas de homicídios e homicídios, além de extorsão e tráfico de drogas nas cidades de Marcação e Rio Tinto. Segundo a Polícia Civil, um dos presos é um velho conhecido da Justiça, identificado como Jó. A operação segue com o cumprimento de outras prisões e o resultado deve ser divulgado ainda no final desta quinta-feira.